saber a sua posição em relação aos nossos clientes, porque nós vamos ser clientes de todas as religiões e faixas etárias e como você é conhecido no Brasil todo, então eles vão perguntar para nós, né? E aí, meu pai é protestante, minha mãe talvez seja de outra religião, outra seita, como é que nós vamos ter uma abordagem, claro, assim, bem sutil, vamos explicá-la, assim. Mas e você, como pessoa, como escritor, você indicaria, ficaria tranquilo em relação a isso, sabendo que as opiniões aí serão muitas e depois, é claro, do livro e as pessoas lerem, você vai receber mais respostas e mais feedbacks aí no e-mail. Rodrigo, né? Rodrigo, quando eu escrevi esse texto, eu tentei ser cristão. No sentido, existe uma diferença, certamente vocês sabem, entre ecumenismo e diálogo interreligioso. Só pode haver ecumenismo quem pressupõe aceitar Jesus Cristo. E interreligioso são pessoas que têm deuses diferentes, que não aceitam Jesus como Messias. Então, este livro, ele é cristão, ele não é só católico. Então, o público destinado são para todos aqueles que aceitam Jesus. Eu procuro não ser apesar de que eu adoro apologética, eu leio apologética, eu gosto de apologética, mas eu procurei não ser, não ficar fazendo proselitismo religioso. Então eu tentei ser cristão. Então, para todos aqueles que são cristãos, protestantes, luteranos, todos aqueles que partem do princípio de que Jesus Cristo significa, o livro está indicado.